Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, atendendo aí a vários pedidos nos comentários dos vídeos, vamos ver várias caminhonetes aqui nesse vídeo. Vai ter Toyota Hilux, duas S10, Fiat Toro, Oroch e essa Volkswagen Amarok. Olha aí, Volkswagen é o lote 323. Volkswagen Amarok 4x4 2017-2018. Ela teve o último lance de R$ 105 mil, com os 5% e o ICMS. Ela ficou em 111.300, a Fipe 155.836. Então, mais ou menos ali 71% da Fipe aí, essa Volkswagen Amarok. E aí, o que que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês e também os veículos que vocês querem que eu filme aí nos próximos leilões, beleza? Só lembrando, esse leilão aconteceu ontem. Quem acompanhou a live, né, que eu fiz ontem ali, o leilão acontecendo, os carros passando na frente ali, viu essa Amarok, né, viu o leilão dela ao vivo ali, aqui no canal, beleza? Mas só lembrando que eu tô deixando no final do vídeo aquelas informações do edital que fica ali no para-brisa. Olha ali a capota dela. Então, no final do vídeo, né, tem aquelas informações, né, ali que ficam no para-brisa, assim como o preço final. Então, quem quiser essas informações, no final do vídeo, tudo certinho ali para vocês. Mas olha aí, Amarok 2017-2018, como se diz aí no mercado, né, de veículo, impecável, hein, pessoal? Impecável essa Volkswagen Amarok automática. Olha só que coisa linda, hein, pessoal? Tava bem linda aí essa Volkswagen Amarok. E aí, valeu ou não valeu a pena? E também não esquece daquele like que ajuda bastante aí o canal. Senhores, para o lote número 111, nosso pregão, senhores. Lote número 111, nós temos um Toyota Hilux, ano 2010, modelo 2010. E eu já tenho para essa Hilux, senhores, 62.500. 62.500, de quanto mais eu tenho 62.500? 62.500, senhores, é Toyota Hilux, 4x4, ano 2010, modelo 2010, tenho 62.500. 62.500, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda por 62.500 e vou vender, senhores. 62.500. 62.500, de quanto mais eu tenho 62.500? 62.500, senhores, eu vou vender. 62.500, uma. 62.500, senhores, eu tenho a Toyota Hilux, ano 2010, modelo 2010. 62.500, senhores, eu tenho, eu vou vender. 62.500, duas. 62.500, vendido online. Olha aí, hein, pessoal, Toyota Hilux, o pessoal pede bastante para eu filmar, não tá aparecendo tanta no leilão ultimamente, mas tá aí, essa daí com 5%. E o ICMS ficou em 66.250, a Fipe 78.605. Então ficou por mais ou menos 84% da Fipe essa Toyota Hilux. E aí, o que que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês, beleza? Só lembrando que além dos 5% e o ICMS, tem a taxa administrativa ali que varia de lote para lote, de leilão para leilão. Então, no final do vídeo, você consegue ver essa taxa, a taxa administrativa de cada lote que vai aparecer aqui nesse vídeo. Mas tá aí essa Toyota Hilux, como se diz aí no mercado, hein? Também impecável, hein? Pelo ano aí 2010, 2010 parecia estar em bom estado de conservação essa Toyota Hilux.
Olha aí, hein? Agora vamos ver essa Fiat Toro, que também foi leiloada ontem, hein? Dia 23/5, essa Fiat Toro Vulcan 4x4 2018-2019. Esse carro aí tava também, como se até o pneu, galera, até o pneu dava para rodar bastante aí, não tava gasto dessa Fiat Toro. Olha lá, o lote 230. Quem acompanhou, né, a live aí de ontem, né, de sábado, viu essa Fiat Toro passando na frente ali, sendo leiloada ao vivo aí aqui no canal. Olha só que coisa linda, hein? Que coisa linda tava essa Fiat Toro aí, hein, pessoal? Tava bem bonita. Eu falei para vocês ali, né, que eu tinha visto ela um dia antes, né, na hora que tava sendo leiloada, e ela tava muito linda, hein? Muito linda. Essa Fiat Toro, vamos ver, consegue ver a quilometragem ali, né? Tá ali, ela tava, aqui eu não tô conseguindo ver, mas depois vocês podem pausar o vídeo e ver ali essa Fiat Toro, como foi, né, o leilão desse carro aí. Mas tá aí, impecável, hein? Essa Fiat Toro teve último lance de R$ 81.700, com os 5% e o ICMS ficou em R$ 86.600. A Fipe, R$ 109.966, ficou por mais ou menos 78%. Essa Fiat Toro Vulcan 4x4 2018-2019, diesel, hein, pessoal, cheirando a nova esse carro. Só lembrando que todas as caminhonetes aqui desse vídeo são retomados de financiamento. A pessoa foi lá, né, comprou o carro, tirou da concessionária ou da revenda ali, financiou boa parte do carro, não conseguiu pagar, o banco foi lá e retomou. O banco retomou ou a pessoa entregou amigável ao banco. Muitos desses carros aí, seminovos aí, né, o antigo proprietário vai no banco, senta com o gerente, vê que não vai conseguir pagar, chega à conclusão que a melhor opção é devolver o veículo para o banco. Então já entrega o veículo com chave reserva, com os manuais, tudo certinho aí, impecável o carro, beleza? Então tá aí, Fiat Toro, né? O pessoal pediu bastante aí nos comentários para eu filmar. Tá aí, uma Fiatzinho Toro, hein, galera? Muito linda essa Fiat Toro, hein? 4x4 diesel, essa Fiat Toro. Para o lote número 38, senhores. Lote número 38, nós temos oferta de 19.300, senhores, 19.300 no EGM S10, Advantage 2011, modelo 2011. Lote número 38, nós pegamos, senhor, tem 19.800 agora, tem 19.800, 19.800, 19.800, 19.800, senhores, eu tenho pela S10, eu tenho 19.800 e estou autorizado à venda. 19.800, senhores, eu já posso vender. 19.800, eu tenho, senhores, a GMS 10, era 2011, modelo 2011. Tem 19.800, senhores, e vou vender. 19.800, 19.800, senhores, eu tenho pela S10, cabine dupla, era 2011, modelo 2011. 19.800, senhores, oportunidade, senhores, eu vou vender. 19.800, 19.800, 19.800, vendido. Olha aí, hein, pra quem quer caminhonete baratinha, tá aí, essa S10 com os 5% e o ICMS saiu 20.988, a Fipe 37.532, 55% da Fipe aí, essa S10 Advantage 2011, flex, hein, galera? Essa caminhonete aí, ela é flex. Só lembrando, se eu esquecer de falar o combustível, no final do vídeo tem um combustível das caminhonetes, hein? Foi retiado, senhores, vamos para o lote número 28. Lote número 28, nós temos um Chevrolet S10, era 2012, modelo 2013. Tenho já para essa S10, senhores, 58 mil, e quanto mais, senhores, eu tenho 58 mil, 58 mil e quinhentos, e quanto mais, tenho 59 mil, e quanto mais, eu tenho 59 mil e quinhentos, e quanto mais, tenho 59 mil e quinhentos, tenho 60 mil, e quanto mais, tenho 60 mil e quinhentos, 60 mil e quinhentos,
60.500, e quanto mais eu tenho 60.500, 60.000 eu tenho 61. 61.500. 61.500 tenho 62. 62.000. 62.000, e quanto mais eu tenho 62.000, 62.000 eu tenho pela S10, senhores, e já posso vender. 62.000. 62.000, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda por 62.000. 62.000, senhores, eu vou vender. 62.500. 62.500. 62.500 eu tenho pela S10, ano 2012, modelo 2013, lote número 28, nosso pregão tem 62.500, estou autorizado a venda. 62.500. Uma. 62.500 eu tenho pela Chevrolet S10, ano 2012, modelo 2013. Vou vender, senhores, por 62.500. Alguém mais tem interesse? 62.500. Duas. 62.500. Vendido online. E essa Chevrolet S10, hein, pessoal? Com os 5% e o ICMS ficou em 66.250. A FIPE 77.177. 85% da FIPE aí, essa Chevrolet S10. Só lembrando, o leilão dela foi na sexta-feira, né? Antes de ontem, dia 22/5, hein? Então, os leilões retomando aí depois da paralisação devido ao isolamento social aí, né? A quarentena, tão retornando aí os leilões, e tinha tanto carro que o leiloeiro teve que fazer dois leilões seguidos aí para dar vazão ao lote, não tava nem cabendo mais carro no pátio do leilão, hein, pessoal? Só para você ver como está. Olha aí, hein, pessoal, mais uma S10 aí, hein, quem gosta de S10, caminhonete, mais uma aí pra vocês. Eu sei que o pessoal gosta bastante, pede bastante aqui nos comentários, né, pra eu filmar quando aparece. Então, quando aparece caminhonete, sempre tem aqui no canal, beleza? É uma S10 LTZ 2014, ela foi vendida, teve o último lance ali de 51.800, essa caminhonete, essa Chevrolet S10 LTZ 2014. Com os 5% e o ICMS ficou em 54.908, a FIPE 64.303, 85% da FIPE aí, essa Chevrolet S10. E aí, valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês, hein? Vocês viram, né? Leilão é assim, como tinha várias caminhonetes aqui nesse leilão, né? Vocês sabem, né? Quem acompanha o canal, essas caminhonetes melhores, S10, Hilux, Ranger, Amarok, elas são bem concorridas, né? Fiat Toro também. Então, como tinha bastante, uma ou outra saiu com precinho legal, né? Outras nem tantos, né? Outras saíram com preço mais ou menos, outras nem tanto. Então, é isso aí, né? Leilão, como eu sempre falo pra vocês, hein? Não vai de olho só em um carro. Numa dessas, você vai de olho só em um carro, tem mais uma, duas pessoas que tá de olho nesse carro também, então vocês vão ficar disputando o lance ali, né? E vai encarecer o preço do veículo, vai lá em cima. Então é bom escolher vários carros aí, né? Antes de ir pro leilão, avaliar. Nessa avaliação você já corta alguns. Na hora do leilão, você já... alguns não saem com preço legal. Olha lá, 71 mil quilômetros rodados. Essa S10, hein? Não sai com preço legal, né? Então, e não se afobar, né? Se não conseguir pegar um carro num leilão, na outra semana tem leilão. Tem leilão toda semana aí. Vários leilões ali em Curitiba, São Paulo também. Com certeza você vai pegar um legal, beleza? O Oroch, era 2018, modelo 2018, lote número 50, senhores, tenho já oferta de 43.100, 43.100, quanto mais, senhores, eu tenho 43.100, 43.100, 43.100, 43.100 eu tenho pela Renault Oroch, senhores, e já estou autorizado a venda por 43.100, 43.100, 43.100, 43.100, senhores, eu tenho e vou vender, 43.100, 43.100, uma... 43.100, senhores, eu tenho pela Renault Oroch, era 2018, modelo 2018. 43.100, duas. 43.100, vendido.
Olha aí, pessoal. Então, para finalizar o vídeo, vamos ver essa Oroch com os 5% e o ICMS. Saiu em 45.686, a FIP 60.311, 75% da FIP aí, essa Renault Duster Oroch Dynamic 2018, hein, pessoal? Como vocês viram, vários carrinhos aí, várias caminhonetes aí cheirando a nova, hein? O pessoal mal tirou da concessionária, não conseguiu jogar nada em cima da carroceria, né? Você vê as carroceria, várias aí zerada ainda, sem uso aí. Essa daí já foi usada, né? Mas várias aí sem uso, então só para você ver o que aparece no leilão aí, né? Só lembrando, leilão de veículos retomados de financiamento, hein, pessoal? Tem vários tipos de leilão, né? Esse daqui são todos veículos retomados de financiamento. Volta ou outra aparece um sinistrado, mas foi retomado de financiamento, mas estava a situação tão ruim que, né, não serve aí para, né, a pessoa vai ter que mexer para legalizar a documentação do veículo aí, beleza? Então tá aí, Renault Duster Oroch 2018. E 2018. Então, conforme combinado aí com vocês, né, prometido, tá aí mais informações dos lotes, beleza? Toyota Hilux 62.000, aqui tem todas as informações, combustível, tudo, né? Você pode pausar e ler essas informações aí, beleza? Então, um abração para vocês aí, até a próxima. Vou deixar vocês vendo as informações aí, ok? Um abração, pessoal.